Bom, eu sou o Adilson, vocalista da banda Trem Bala, e a gente tá aí hoje fazendo show em Canoas, né, onde a banda é daqui mesmo, e a gente espera fazer um showzaço aí pra vocês, pra todo mundo. Eu queria falar também que a gente tá terminando nosso disco, né, e o produtor, inclusive, é o Frank Jorge, que tá matando a pau em todos os... Tá fazendo tudo ficar muito legal mesmo, o trabalho vai ficar de primeira. E as expectativas do disco são as melhores possíveis, né? A gente vai... Agora a gente está em contato com gravadores, de repente, São Paulo. E estamos na correria aí para ver se a gente consegue levar o som de Canoas o mais adiante possível, né? Para fazer um trabalho bem bacana que a gente tem vontade mesmo. É isso aí. Muito mais.
Eu sou o Betinho, baterista da banda Trembala, então, para quem não me conhece, estamos aqui hoje na expectativa de um excelente show, tá? Temos hoje, nesse dia, 1º de maio aqui, abrindo o show do Armandinho, temos a presença do nosso produtor, Frank Jorge, mais conhecido como o cara que tocou nos Cascaveletes, tocou vários anos também na Graforreia. Um amigão nosso, tá dando uma força, e nós estamos com uma grande, grande, grande expectativa desse show aí, ao destaque legal da banda Trembala em Canoas. É isso aí, valeu! Eu acho que muita gente já conhece esse grande amigo aqui que está no palco com a gente. Tocou muitos anos nos Cascaveletes e na Graforreia Filarmônica de Porto Alegre. Nosso produtor está produzindo o nosso disco. Grande amigo, Frank Jorge. Prazer todo meu. Boa noite. Queria agradecer o convite do pessoal da Trembala. Que é uma honra estar tocando aqui para todos vocês. Segue muito show ainda. Né, Betinho? Tem muita música ainda. Essa parceria aí, valeu. Quem gosta de rock and roll? Valeu, segue o baile!
Olá, minha gente, meu nome é Frank Jorge. Eu estou hoje aqui, né, no caso, dia 1º de maio de 2003, participando de um evento muito interessante aqui, comemoração do Dia do Trabalhador, né, tocando junto com a banda Trembala. Então eu vou, antes de qualquer coisa, até comentar como eu conheci o pessoal da banda Trembala, uma banda de Canoas. Eu trabalhava então na TVE, no programa Radar, e tive a oportunidade de conhecê-los, conhecer o material deles primeiro, e depois conhecê-los numa entrevista. E achei muito interessante o som, mal sabia eu naquele contexto que eu ficaria super amigo da banda e viria a produzir um disco. Então, justamente com essa amizade e essa identificação, né, musical, eu percebi logo a integridade do pessoal, o tipo de som que eles faziam. Era algo super interessante, super específico. A gente ficou amigo, criou um vínculo bacana e pintou um convite por parte deles para eu produzir um disco, fazer a produção de estúdio de um disco. E esse trabalho está sendo gravado já desde o dia 15 de março, está já numa fase de finalização, né, nesse início de maio. E está sendo muito interessante, a gente está gravando no estúdio Dreher, lá em Porto Alegre, né, com bastante especificação, né, de novos arranjos, buscando equipamentos, sonoridades bem legais para contribuir, né, nesse som da Trembala, que é um som bem específico, um som que tem a ver com rock antigo, com Led Zeppelin, com Beatles, com Raul Seixas, mas tem muito a ver com músicas que a gente ouve hoje no rádio. Então é esse meu toque aí. Falou.
E aí, pessoal? Bom, meu nome é Henrique Ferrite, sou o baixista da banda, faço a cozinha junto com o Betinho. E pra mim é um prazer, assim, faz um ano mais ou menos que eu tô na banda. E é um prazer, assim, eu tô adorando, assim, a banda é muito boa, assim, um som bem setentista, assim, eu curto muito. Tem influências, assim, tipo Rolling Stones, Beatles, assim. E sei lá, o meu negócio é fazer um rock and roll. E eu tenho certeza, assim, que a banda, assim, vai pra frente, assim, vai detonar, porque é muito boa. Vale a pena curtir. Valeu. Vamos tocar agora uma música chamada Qualquer Parada. Aí galera, eu sou o Adilson, sou o guitarrista da Trembala. A gente tá esperando assim uma boa energia pra galera toda. Tô vendo que a galera tá agitando pra caramba. E a gente vai, no show vai ter uma participação super especial com o Frank Jorge, nosso parceiro da hora agora.
E aí galera, tudo beleza? Aqui eu sou o Bob Vini da banda Trem Bala. Estamos aí com mais de 70 mil pessoas. Esperamos dessa tarde um grande show, né? E tomara que o público venha junto com a gente, que o importante é saber que todo mundo tá gostando do trabalho. O CD tá saindo, bem legal, em breve aí, tá? Quem é que curte blues aí? Então vai, então. Vocês são a fuzela.
Vem todo mundo pulando com a gente agora. Essa música que é para as mulheres ciumentas e para os caras ciumentos também. Preciso respirar. Thank you.
We'll be right back.
só tá sombra te ver. E pra te seguir eu só tá sombra te ver. E pra te seguir eu só tá sombra te ver. Eu já cansei de falar que só a água que apaga o fogo que existe aceso em você. O fogo que existe aceso em você. O fogo que existe aceso em você. Desse lugar.